Neste vídeo você vai aprender como instalar um medidor com um transformador de corrente DC e DTU Pro para completar um sistema trifásico de gerenciamento de exportação. A atualização do sistema de gerenciamento de exportação aprimorou sua precisão enquanto simplificou as etapas de instalação para uma operação de uso fácil. Consulte as orientações técnicas para mais informações. Antes de começarmos, certifique-se de que o quadro de distribuição de energia está desligado e lembre-se que apenas técnicos devidamente treinados estão autorizados a realizar a instalação e a fiação. Durante o processo de instalação, vamos usar terminais de conexão, o DTU Pro da Roy Miles, o medidor trifásico DTSU666 da Schindt, alicate de crimpagem, descascador de fio, chave de fenda Philips, chave de fenda simples, cabo RS485, linha de amostragem de tensão elétrica, terminal tubular pré-isolado e nota técnica de gerenciamento de exportação para o microinversor do sistema Roy Miles. E mais, para facilitar a tarefa, a Roy Miles atualizou os medidores e agora fornecemos apenas 3 tipos de medidores, todos equipados com transformadores de corrente. Neles existem claras indicações para posterior enfiação e conexão. Antes de começarmos a instalação do medidor, precisamos verificar o seu local de instalação. Como a plataforma de monitoramento exige dados da rede para permitir que a DTU controle a saída de energia do microinversor, este vídeo irá mostrar a instalação do medidor na rede. Agora estamos prontos para começar. Primeiro, instale o medidor no trilho DIM. Nesta etapa, o grampo de encaixe fixo precisa ser afrouxado com uma chave de fenda e movido para a extrema esquerda a fim de abrir espaço para o medidor. Aperte o grampo depois de montar o medidor. Agora precisamos definir a conexão entre o medidor e a caixa distribuidora, ou seja, as linhas de amostragem de tensão elétrica. Pela imagem, sabemos que as portas 3, 6, 9 e 10 no medidor são portas de amostragem de tensão, respectivamente conectadas à fase A, fase B e fase C. A porta 10 conecta ao neutro, N. Não misture esses fios durante a instalação. Em seguida, meça e corte o comprimento adequado de fio, descasque e prossiga com a conexão de acordo com os padrões elétricos. Assim que o processo for concluído, conecte o medidor no disjuntor principal de corrente alternada com estes fios em sequência. Assegure segurança durante a conexão. Terminamos a instalação do medidor. O segundo passo é instalar o transformador de corrente. Antes de instalarmos, precisamos definir o local de amostragem de corrente. Pode-se ver através da sinalização que os números das portas com asterisco são os fios brancos do transformador de corrente e que os números das portas sem asterisco são os fios azuis do transformador de corrente. Portanto, a porta 13 deve ser conectada ao fio branco da fase A e a porta 14 deve ser conectada ao fio azul da fase A. Os demais fios são conectados da mesma forma. Siga esses passos para completar a conexão da fiação secundária do transformador de corrente ao medidor. Em seguida, conecte o transformador de corrente ao fio correspondente para completar a amostragem de corrente. Primeiro, precisamos combinar a fase da fiação secundária com a da caixa distribuidora e então checar se a direção da seta é a mesma que a direção do fluxo da corrente. Verifique a posição da montagem do transformador de corrente para assegurar que a conexão está correta. Agora o medidor e o transformador de corrente foram conectados à caixa distribuidora. Finalmente, precisamos conectar a DTU ao medidor. Aqui nós vamos usar o cabo de comunicação. O fio azul está conectado ao terminal B e à porta 25 e o fio vermelho está conectado ao terminal A e à porta 24. A conexão do cabo com o medidor pode ser feita diretamente, enquanto a conexão do cabo com o DTU Pro precisa ser feita com o terminal de conexão. Agora toda a instalação está concluída. Antes de configurarmos o DTU Pro, certifique-se de que o DTU Pro está conectado com a internet. Agora vamos configurar o DTU Pro. Inicie a sessão na sua conta na plataforma de monitoramento S-Miles Cloud. Primeiro você deve criar sua própria usina e preencher as informações básicas. Clique em Próximo e depois em Criar Proprietário.
Preencha as informações do proprietário e clique em confirmar. Segundo adicione seu dispositivo, você deve preencher o número da série do DTU Pro e do microinversor que pode ser encontrado no dispositivo. Não esqueça de salvar as suas informações. Clique em próximo e escolha o layout conforme desejar. Preencha as informações do arranjo fotovoltaico e clique em confirmar. Carregue o mapa de instalação e clique em próximo. Agora, chegamos na configuração do gerenciamento de exportação. Ative o botão de ativar gerenciamento de exportação e você poderá selecionar o seu tipo de rede. No nosso caso, é um sistema trifásico de 230x400. Selecione o seu tipo de rede. Em seguida, escolha o local de instalação do medidor e digite o número de série NS do medidor. A corrente nominal do transformador de corrente TC pode ser reconhecida automaticamente baseado no NS do medidor. Em seguida, selecione a função limite de potência de exportação para habilitar o controle de exportação e insira o valor limite. Observe que aqui não precisamos configurar o valor limite de cada fase, porque a função de limite de potência que selecionamos antes é total. Então clique em próximo e você chegará à configuração de regulagem da usina. Finalmente, clique em complete e ative a usina. E todo o trabalho estará concluído. Quando o seu sistema fotovoltaico começar a operar, você poderá ver os dados gerais no painel da usina. Você também pode gerar relatórios para análises mais detalhadas dos dados e ajustar suas configurações. Isso é tudo para o programa de hoje. Obrigado por se juntar a nós.